o bispo da Igreja Ortodoxa Francesa, com quem nós caminhamos há tanto tempo. Algumas pessoas já conhecem, outras não. E, enfim, o que importa é que aqui estamos reunidos em torno deste Cristo vivo, deste Cristo que nos oferece uma vida além da vida e da morte. Então, nós nos colocamos com todo o coração nessa abertura de coração para escutar aquilo mesmo que o coração do Monsenhor Martin tem a dizer aos nossos corações. No sentido mesmo de uma família, uma grande família. Nós caminhamos juntos estes tempos de agora, esse tempo de Páscoa, e agora então fechamos com chave de ouro, digamos assim. É uma palavra simples que o Monsenhor vem nos trazer como uma curta mensagem de Páscoa. E desde já, nós o agradecemos de todo o coração. Merci, Monsieur Martin, de ta présence. Merci de ta parole. Et merci de marcher avec nous dans ce chemin de Pâques. Et aussi de ce chemin même d'église. Même que nous soyons encore peut-être un peu faibles comme chemin, mais nous sommes là, et surtout en ce temps tellement difficile pour nous tous, et surtout pour le Brésil. Alors, merci encore. Merci. C'est avec toi. Boa tarde cada cada uma. Boa tarde cada uma. E Cristo ressuscitou, verdadeiramente ressuscitou. Bon, donc bien sûr, je suis heureux et touché de vous retrouver pour nous ce soir et pour vous dans l'après-midi de cette belle journée de Pâques. Seguramente eu estou muito feliz de reencontrar vocês. Para mim, nessa noite aqui na França e para vocês, nessa tarde aí no Brasil. Comme le Père Francisco l'a rappelé, Como o Padre Francisco lembrou, même si vous êtes au Brésil et que je suis en France, mesmo que nós aqui estejamos no Brasil e que ele esteja na França, nous ne sommes pas séparés. nós não estamos separados. Nous sommes un. Nós somos um. Vraiment dans cette humanité en Christ ressuscité. Esta humanidade em Cristo ressuscitado. Peut-être se rappeler que le mot de Pâques en hébreu, Pessah, Talvez lembrar que a palavra Páscoa em hebraico é Pessah. est associée, vous le savez, sans doute au grand thème du passage. Vocês sabem que essa palavra está associada ao grande tema da passagem. Vous le savez, dans la Bible, il y a ce grand moment de la Pâque des Hébreux. Vocês sabem, na Bíblia, tem este grande momento da Páscoa dos Hebreus. Dans le livre de l'Exode, no livro do Êxodo, où ce peuple va vivre une Pâque. Em que este momento em que este povo viveu uma Páscoa. Lorsque, dans le temps marqué par Dieu, quando, naquele tempo marcado por Deus, il va être invité à quitter une vieille terre, cette terre d'Égypte, este povo vai ser convidado a deixar esta antiga terra, essa terra do Egito, devenue une terre d'esclavage, essa terra que se tornou uma terra de escravidão, pour conquérir une terre nouvelle. para conquistar uma terra nova. Entrer dans une nouvelle conscience. Entrar, portanto, numa nova consciência. Un nouveau mode de pensée. Novo homem, mode de
mode de pensée. Nous avons vécu aussi ensemble, nous avons vécu ces derniers jours une autre Pâque qui est la Pâque du Christ. E nós vivemos estes últimos dias juntos essa nova Páscoa, que é a Páscoa de Cristo. Et à travers tous les événements que nous avons partagés au niveau liturgique, E através de todos os acontecimentos que nós vivemos no nível litúrgico, nous avons compris combien le Christ, par sa Pâque, nós compreendemos o quanto o Cristo, por sua Páscoa, voulait faire passer l'humanité quis passar a humanidade, configurée à la finitude et à la mort, fazer com que esta humanidade configurada à finitude e à morte, dans l'avènement de la matière glorieuse. fazer com que esta humanidade passe à matéria gloriosa, qui signe l'accès au royaume, à la vie éternelle. que então se enlaça, que vai em busca do reino da vida eterna. Comme si, en signifiant cette expression Christ est ressuscité, E assim, mostrando por esta frase, Cristo ressuscitou, il faudrait que nous puissions entendre la force, l'incandescence de ce message. para dizer então esta frase, seria necessário que a gente captasse a força, a incandescência desta frase, desta realidade. C'est la bonne nouvelle que nous avons à recevoir dans un monde où il n'y a que des mauvaises nouvelles aujourd'hui. E esta seria a boa notícia que poderíamos receber quando no mundo nós estamos em meio a tantas más notícias. Et qu'est-ce que c'est que cette bonne nouvelle E o que é então essa boa notícia? qui peut tellement nous concerner aujourd'hui? Que pode sim nos envolver a todos. Cette bonne nouvelle, c'est la suivante. E a boa nova é a seguinte: La question du mal, a questão do mal, la question du malheur, a questão da infelicidade, do mal-estar, da de maldade, de la souffrance, do sofrimento, de l'injustice, da injustiça, de la trahison, da traição, de l'ignorance, da ignorância, de la mort. da morte. Cette question qui est tellement importante, fondatrice pour vous, hommes. E esta questão tão importante, fundadora, esta questão que é tão importante para nós seres humanos, Le Christ dit, je l'ai fait mienne aussi. o Cristo vai dizer: eu faço esta realidade minha, eu a faço minha. J'ai traversé comme vous l'injustice, Eu também atravessei, como vocês, a injustiça, la trahison, a traição, la violence, a violência, le reniement, a negação e a rejeição, le mal, o mal, pour être solidaire avec chacun et chacune. para ser solidário com cada com cada uma. Mais ce que je veux vous dire, nous dit le Christ, ce que je veux vous dire, Mas o que eu quero dizer-vos, diz o Cristo, o que eu quero dizer-vos c'est que ce n'est pas la violence, é que não é a violência, la bêtise, a estupidez, a maldade, la manipulation, a manipulação, la violence, a violência, la mort a morte, qui auront le dernier mot. que terão a última palavra. C'est la force invincible de l'humble amour. É a força invencível do humilde amor. Le Christ a traversé la mort Cristo atravessou a morte pour nous rappeler que désormais, la mort para nos lembrar que, desde então, a morte, la souffrance, o sofrimento,
sont des territoires conquis par l'amour. São territórios conquistados pelo amor. Et l'avènement de la matière glorieuse, E a vinda da matéria gloriosa c'est la véritable révolution spirituelle é a verdadeira revolução espiritual et qui nous conduit vers un autrement, e que nos conduz a um outro momento, rempli d'espérance. cheio de esperança. Et aujourd'hui, E hoje, après la Pâque des Hébreux et la Pâque du Christ, depois da Páscoa dos Hebreus e a Páscoa do Cristo, certains disent qu'à travers les événements douloureux que nous vivons, alguns vão dizer que através dos acontecimentos dolorosos que nós estamos atravessando, et nous sommes vraiment en compassion profonde avec chacun d'entre vous, avec toutes les familles qui ont perdu l'un des membres aujourd'hui très cher, nous sommes en compassion profonde avec chacun et chacune. e exatamente nós estamos em conexão, nós sentimos muito, estamos em plena solidariedade com todos que perderam seus entes queridos, e aqueles que estão, inclusive, muito perto de nós. Nós Donc, à travers tous ces événements que nous vivons aujourd'hui, E então, através de todos estes acontecimentos que nós vivemos hoje, certains disent que nous vivons une Pâque des nations. alguns estão dizendo que nós vivemos uma Páscoa das Nações. Nous sommes convoqués tous ensemble Nós somos todos convocados, todos juntos, à un profond changement de cap, para uma mudança de direção, uma mudança de rumo, qui va nous obliger à transformer toutes nos représentations du monde politique, médical, institutionnel, que nos obriga a uma mudança radical com relação ao mundo político, econômico, medicinal e institucional, mais aussi de transformer notre monde intérieur. mas também transformar o nosso mundo interior. Parce que ce monde aujourd'hui, ce paradigme, ce mode à penser des sociétés contemporaines, Porque este mundo, com seus paradigmas, este modo de pensar do mundo contemporâneo, esse paradigma, est venu coloniser nos âmes. veio colonizar nossas almas. Et ce système actuellement nous rend esclaves E estes sistemas atualmente nos tornam escravos, parce qu'il manipule nos psychismes este sistema malgré nous. manipula o nosso psiquismo apesar de nós mesmos, À travers nos peurs existentielles, através dos nossos medos existenciais, à travers nos blessures intérieures, através das nossas feridas interiores, à travers la désorientation de nos désirs. através da desorientação do nosso desejo. Nous sommes invités aujourd'hui à vivre un moment difficile. Nós somos convidados a viver um momento difícil nos dias de hoje, Crucial. crucial. Mais nous savons aussi que le Christ est passé par là. Mas nós sabemos também que o Cristo passou por isso. Et il nous rappelle que tout ce que nous vivons aujourd'hui, E ele nos lembra que tudo que nós vivemos hoje, si nous entendons profondément le message spirituel, se nós escutamos profundamente a mensagem espiritual, c'est de nous conduire à un changement de regard. é de nos conduzir a uma mudança de olhar, À une conversion du cœur. a uma conversão do coração. C'est pas la mort qui aura le dernier mot, c'est la vie, c'est l'amour qui auront le dernier mot. Não é a morte que terá a última palavra, mas é o amor, a vida que terá a última palavra. Soyons dans un chemin de lucidité, Estejamos num caminho de lucidez. voyons tout ce qui se passe, Olhemos para tudo o que está acontecendo, le pire et le meilleur,
o pior e o melhor, mais n'ayons pas peur. mas não tenhamos medo. Le message de la résurrection est un message profondément d'espérance. A mensagem da Páscoa é uma mensagem profunda de esperança. Et le Christ à chacun de nous aujourd'hui, E o Cristo, a cada um de nós hoje, il nous dit, réveillez-vous, réveille-toi. ele nos diz: acordem, acorda, desperte, Éveille-toi, ma bien-aimée, mon bien-aimé, éveille-toi. desperta, minha bem-amada, desperta. À travers les événements que tu vis aujourd'hui, Através dos acontecimentos que tu vives, aussi douloureux soient-ils, por mais doloroso que seja, je viens frapper à la porte de ton cœur eu venho bater à porta do teu coração pour te rappeler que tu es créé, para te lembrar que tu és criada, une vie immense, uma vida imensa, que tu es invité à révéler cette dimension d'éternité qui t'habite. e é chamada a despertar a dimensão desta vida que te habita, a Mais tu ne pourras revelar pas, esta vida. mais tu ne pourras pas vivre cette transformation vers la lumière Mas tu não poderás viver essa transformação no caminho da luz si tu ne consens pas à rencontrer tes propres ombres. se não te consentes em encontrar as tuas próprias sombras, Ta violence, tua própria violência, ta jalousie, os teus ciúmes, hein, ton désespoir, os teus desesperos, ta peur. teu medo, Donne-la-moi, offre-la-moi. e entregue a mim tudo isto. Et dans la confiance de l'acte de foi, E na confiança do teu ato de fé, ensemble, nous pourrons transformer juntos, nós podemos transformar non seulement ton monde intérieur, não somente teu mundo interior, mais aussi préparer, inaugurer une humanité nouvelle. mas preparar e inaugurar uma nova humanidade. Le Christ qui a revêtu, qui a assumé notre nature humaine, O Cristo que se revestiu, que assumiu a nossa humanidade, grâce à la résurrection, graças à ressurreição, a vaincu toutes ces forces de mort, ces forces diaboliques. venceu todas estas forças de morte, todas estas forças diabólicas. Dans le principe, tout déjà a été vaincu. No princípio, tudo já foi vencido. Mais maintenant, il nous demande de prendre chacun notre part pour que ça puisse s'actualiser dans chacune de nos humanités. Mas ele nos pede que cada um assuma a sua parte para que tudo isso possa se atualizar no nosso contexto atual. Voilà, c'est toute la force et la puissance de la résurrection. Portanto, eis aí toda a força, toda a potência da ressurreição. Le message de Pâques, c'est le suivant. A mensagem de Páscoa é a seguinte: Tout redevient possible. tudo torna-se possível. Tout redevient possible. Tudo torna de novo possível. Tout redevient possible. Tudo torna de novo possível. Si vraiment nous nous abandonnons à la grâce du Seigneur, à la grâce du Christ vivant, Se nós nos entregamos, se nós nos abandonamos à graça do Cristo, il va nous inviter à la transformation de notre vie. ele vai nos convidar à transformação da nossa vida. Simplement vous rappeler une image forte de ces derniers textes autour de Pâques. Simplesmente lembrar uma imagem bem forte em torno destes últimos textos do tempo de Páscoa. Les 4 évangélistes parlent d'un événement
tous les quatre en même temps, qui est l'image de la pierre qui a roulé, la pierre du tombeau. Todos os quatro evangelistas falam de uma imagem comum a todos eles, que é a pedra que rola do túmulo. Personne ne sait ce qui s'est passé pour que la pierre lourde soit roulée. Ninguém sabe bem o que aconteceu para que uma pedra tão pesada pudesse rolar. En tout cas, le Christ crucifié est déposé dans le sépulcre neuf de Joseph d'Arimathie. De todo jeito, o Cristo é sepultado num sepulcro novo, um sepulcro de José de Arimateia. Cette pierre, une pierre est roulée sur le tombeau Uma pedra, então, é rolada sobre o túmulo pour le fermer. para fechá-lo, La lourde pierre reçoit le sceau de la dictature des Romains. e então essa pedra recebe o selo da ditadura do Império Romano, Et il y a une garde d'êtres humains qui garde la tombe. a guarda dos soldados que estão ali guardando o túmulo, Comme s'il était important de garder la mort. como se fosse importante conservar, guardar a morte. Comme si on avait peur que le Christ ressuscite, puisque c'était ce qu'il avait annoncé. Como se todos tivessem medo que, de fato, o Cristo ressuscitado, como ele tinha dito. Comme si on voulait parquer la mort, comme si on voulait l'enfermer pour surtout se protéger de la vie nouvelle. E é como se eles quisessem guardar o Cristo ali para se protegerem de uma vida. La logique du monde aujourd'hui, à travers les discours, sont des logiques de mort bien souvent. E a lógica dos discursos que ouvimos hoje em dia são lógicas, são um discurso de morte, Qui peuvent nous endormir, nous anesthésier. que podem nos adormecer, que podem nos anestesiar. Je parle de la mort psychologique ou de la mort spirituelle. Eu falo da morte psicológica, da morte espiritual. Ce qui se passe à Pâques, O que acontece então na Páscoa, nul ne sait quand et comment, ninguém sabe quando nem como, c'est que la présence de Dieu vient bousculer l'ordre établi du monde. é que Deus vem como que revirar toda esta ordem do mundo. Est-ce que c'est une lumière qui est arrivée de l'extérieur ou de l'intérieur du tombeau? Nul ne le sait. Será que esta luz veio de fora ou de dentro do túmulo? Ninguém En o tout sabe. cas, tout a été ouvert, tout a été bousculé, tout a été ébranlé de ces logiques de mort. Tudo foi então revolvido, tudo foi revirado, toda esta lógica de morte. Et de ce corps qui était mort E deste corpo que estava morto, a jailli un corps nouveau, rempli de lumière, la matière glorieuse. jorra um corpo glorioso, essa matéria gloriosa, Une nouvelle humanité, uma nova humanidade, l'homme nouveau, o homem novo, ultra vivant, vivant de la vie divine. ultravivente, vivente pela vida divina. Et aujourd'hui, dans la grâce de Dieu, dans le langage hébraïque, E hoje, na graça divina, na linguagem hebraica, ce qu'on appelle la gloire de Dieu, en hébreu, c'est kavod. aquilo que nós chamamos de glória divina em hebraico é kavod. Et certains considèrent ou interprètent ou mettent en relation kavod et Covid. E alguns colocam em correlação a palavra kavod e Covid, Qui sont formés des mêmes lettres hébraïques. que são formados pelas mesmas letras hebraicas.
comme si ce que nous rencontrons à travers la crise aujourd'hui du Covid É como se nós, através da crise que vivemos hoje, através do Covid, qui symbolise le tombeau fermé pour la mort, que simboliza o túmulo fechado pela morte, nous inviter à ouvrir notre tombeau pour que la kavod, la gloire de Dieu, apparaisse. como se ele nos convidasse a abríssemos o túmulo, a Kavod, abríssemos esse lugar para que venha uma outra vida. Vous me direz comment faire. E vocês então me diriam, como fazer isto? Para que venha a Restez, glória divina. voyez ce qui se passe. Vejam bem o que está acontecendo. N'ayez pas peur. Não tenham medo. Tenez bon. Fique firme, resistir, Veillez et priez. vigiai e orai. Relevez la tête. Ergam a cabeça. Ne doutez pas. Não tenham dúvida. Il y a en chacun d'entre nous Há em cada de nós une vie qu'aucune mort ne pourra atteindre. uma vida que nenhuma morte poderá apagar. Une lumière qu'aucune ténèbre ne pourra saisir. Uma luz que nenhuma treva poderá apreender. Une liberté qu'aucune chaîne ne pourra contraindre. Uma liberdade que nem medo poderá constranger. Prenez conscience de cette dignité royale, fils et filles du peuple brésilien. Tomem consciência dessa dignidade de povo real, filhos e filhas de Deus, povo brasileiro. Que vous puissiez vraiment essaimer cette espérance au cœur même de tout ce que vous traversez aujourd'hui. Que vocês possam semear esta esperança em tudo aquilo que vocês vivem. Jetez-vous en Dieu dans la présence du Christ. Joguem-se em Deus, na presença do Cristo. Blottissez-vous dans la grâce de l'Esprit Saint. Abraçai-vos na graça do Espírito Santo. Demandez l'intercession de la Sainte Vierge Marie, de la Vierge Marie. Peçam a intercessão da Santa Virgem Maria. Ne doutez pas. Não duvidem. C'est véritablement la victoire que nous fêtons aujourd'hui à Pâques de la vie et de l'amour sur toutes ces forces de mort. É exatamente essa vitória do amor e da vida sobre todas estas forças de morte. Voilà. É isto que celebramos hoje. Nous sommes en profonde communion de cœur les uns avec les autres. Nós estamos em profunda comunhão de coração, uns com os outros. Chacun et chacune d'entre vous est tellement précieux aux yeux du Seigneur. Cada uma de vocês são de tal maneira preciosos aos olhos do Senhor. Voilà, que le Seigneur vous bénisse et vous protège, vous et vos familles, et vous puissiez recevoir cette grâce de la résurrection, de cette vie profonde aujourd'hui, dans les profondeurs donc, de votre vie. Portanto, nas profundezas dos vossos corações, que possamos acolher a bênção, a vida do Senhor nesse tempo de Páscoa. Cultivez la joie. Repetemos, Senhor? Nourrissez la joie profonde. Nutram a alegria profunda. Cette joie de l'être. Esta alegria do ser. Rendez grâce pour tout ce qui vous est donné. Rendem graças por tudo que nos é dado. Demandons pardon pour tout ce qui n'a pas été ajusté. Peçamos perdão por tudo aquilo que não está ajustado. Et
vraiment, entendez combien chacun et chacune vous êtes aimés, profondément aimés E du Père Céleste. E vejam como cada uma é de tal maneira bem amado pelo Pai Celeste. Voilà, dans la joie et dans la présence du Christ ressuscité, dans le respect de tout ce que chacun et chacune vous traversez aujourd'hui, je vous transmets toute ma tendresse spirituelle. Então, no respeito por tudo aquilo que cada uma está vivendo, eu transmito a vocês todo o meu carinho, toda a minha ternura espiritual. Cristo resucitó. Verdaderamente Realmente ressuscitou. resucitó. Et Monsieur Martin, nous demandons alors la bénédiction pour que nous puissions continuer notre chemin. Que la divine Trinité d'amour, Que a divina trindade de amor, à travers l'indigne serviteur que je suis, através do indigno servidor que eu sou, vous pardonne profondément, vous pardonne chacun d'entre nous, perdoe cada dentre nós, vous guérisse, cure cada de vocês, vous remplisse de sa paix, vos encha com a sua paz, de sa force, com a sua força, de sa patience, com a sua paciência, de son amour, com o seu amor. et qu'il vous bénisse au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. E que ele vos abençoe em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Muito abração, cada uma. Et nous te remercions encore une fois, Monsieur Martin, de ta présence avec nous sur ce chemin de Pâques, la Pâques que nous devons tous ensemble bâtir, en commençant par nous-mêmes. Merci de tout cœur. Merci. E mais uma vez, nós agradecemos a todos vocês que estiveram aqui conosco neste momento, este pequeno momentinho com o Senhor Martin. E para nós isso é de grande importância, porque aquece ainda mais os nossos corações e nós nos colocamos ainda mais em marcha. Temos muito que viver e essa Páscoa há de acontecer. Então, mais uma vez, obrigado pela presença e continuamos juntos neste caminho de Páscoa. E que o Cristo, então, continue conosco. Mais uma vez, Feliz Páscoa, os microfones estão abertos. Para aqueles que desejam. Se vocês quiserem, desbloqueiem o microfone de vocês e digamos, todos juntos, ao Monsieur Martin e a todos nós, mais uma vez, essa boa Páscoa, essa Feliz Páscoa. Grande abraço. Gratidão. Gratidão.